Fala, meu povo, por aqui o poeta dos caminhoneiros. Quando você pensar em desistir do seu sonho, você lembra que toda a realidade ela um dia foi sonhada. E quando alguém te perguntar se você sabe fazer tal coisa, você responde: não pergunte se eu sei, me dê apenas a oportunidade. E quando você conseguir realizar teu sonho tão desejado e alguém perguntar o que é que tu fez para conseguir, tu responde: se eu tivesse contado, não teria dado certo. Deus abençoe.